Confira agora nesse vídeo do Super Ofertas análise da geladeira Electrolux modelo TF42 e TF42S. Você se interessou por esses modelos de geladeira TF42 ou TF42S da Electrolux e ainda tem dúvidas se os modelos são indicados aí para sua cozinha? Então nesse vídeo eu vou mostrar tudo que você precisa saber sobre essas geladeiras da Electrolux, que tem feito algum sucesso relativo aqui na internet. Antes de continuar, vou pedir para você marcar a sua presença com aquele super like que você sempre deixa aqui no nosso canal. E se você for novo ou novo por aqui, ative o sininho, se inscreva no nosso canal para receber as notificações sempre que tivermos vídeos novos aqui para você. Ambas as geladeiras possuem as mesmas características, capacidade e tecnologias. O que diferencia esses modelos é apenas o acabamento externo. O modelo 42 tem o acabamento branco tradicional e o 42S tem o modelo acabamento em inox, ok? Então, com 382 litros de capacidade total, os modelos são indicados para famílias de até 4 pessoas, famílias de tamanho médio, né? Essa geladeira tem um freezer com 94 litros e o refrigerador fica com 288 litros. Então ela tem um ótimo espaço interno, tá? Nós achamos muito legal isso, é bem distribuído o espaço interno. Os modelos são uma opção acessível para quem busca tecnologia e confiança de uma marca aí de referência no mercado, como é o caso aí da Electrolux, né? As dimensões e capacidades, né? Ambas as geladeiras têm capacidade total de 382 litros, como disse anteriormente. O freezer possui prateleira retrátil, o que garante flexibilidade e precisão na hora de você guardar os alimentos e bebidas. Na parte do refrigerador, nós temos diversas prateleiras que ajudam na hora de visualizar tudo que está ali no interior da geladeira do refrigerador, que é bem interessante também. As medidas dela são de 1,78 m de 1,78 m de 0,5 centímetros de altura, e 60 centímetros de largura, tendo então 76 centímetros de profundidade. É importante anotar as medidas para você poder ver se cabe no espaço da sua cozinha, caso você esteja pleiteando de clima desses modelos. Então aí ela é uma geladeira que pode ser instalada na grande maioria das cozinhas, né? É mais ou menos padrão, tanto apartamento quanto uma cozinha normal de casa, né? Esse tamanho é mais ou menos um tamanho médio dele. Ela tem uma função chamada Turbo Freezer, que garante que os alimentos fiquem conservados corretamente, né? Essa tecnologia mantém a temperatura, né? Evitando que ocorram variações que possam estragar os alimentos mais delicados. Também no freezer temos a função turbo congelamento, que acelera o resfriamento de carnes e mantém a temperatura ideal para o armazenamento. Ainda é possível gelar suas bebidas na prateleira de 3,3 litros, garantindo que elas fiquem no ponto correto de consumo, que é muito legal também para quem quer gelar a bebida mais rápido. A geladeira tem como eficiência energética o selo Procel A, significa que ela tem um consumo de energia mais eficiente, né? Assim fazendo com que você economize. Ela tem a voltagem 127 220 volts, né? Aí você pode escolher a voltagem de forma adequada aí para sua residência, tá? O consumo dela é em cerca de 51 kW, o que está dentro da média das geladeiras mais econômicas do mercado, que também é legal para quem quer economizar. O preço médio dela tem em torno de R$2.000, né? E o link de referência eu vou deixando aqui também na descrição desse vídeo, tá? Já que é um preço razoavelmente bem interessante, uma geladeira que tem bastante funções modernas, né? Um tamanho médio com funções modernas, então você não precisa abrir mão das funções mais modernas do mercado, não precisa pagar alto por isso também, né? O design dela é bem bonito, tanto no modelo branco como no inox. Enfim, se você perguntar se vale a pena comprar, eu diria que com ótimas funções, design e consumo, bom design e consumo bem reduzido, essa geladeira TF42 e TF42S é bastante indicada para família de tamanho médio. Ela vai te atender muito bem, ela não tem tipo de reclamação
aqui na internet. O preço dela é um preço bem acessível, bem justo pelo que ela apresenta, funções modernas, tamanho médio e economia de energia. Com certeza você vai gostar. O link de referência então está aqui na descrição desse vídeo. Espero que tenha gostado desse vídeo. Qualquer dúvida, deixa aqui no comentário. Nós nos vemos no próximo vídeo.